Olá, bom dia. Esse aqui é o equipamento Site Master, ele é destinado para medir perda de retorno de cabos, cargas, detectar falhas de cabos, né? Então nós temos aqui ó, dois tipos de equipamentos diferentes para simular nossos produtos aqui e testar, né? Que é muito importante saber o que está fornecendo ao cliente. Então a carga aqui de 250 watts, ela vai suportar 100, 150 250 watts. Esse aqui tá vai para 250 porque o dissipador é um pouquinho maior. E para uma carga que vem desde 50 watts até 150 watts, se padrão um pouquinho menor, tá essa aqui no caso aqui é uma carga de 150 watts e para ferir ela se está legal né a gente ligou aqui no nosso site Master né e vamos ver aqui ó esse é o pior caso aqui né algum contador de return loss aqui ó 26 dB para 1.8 Giga tá vendo aqui ó essa curva do mapa aqui. E aqui, como os níveis estão abaixo, né? Então, super bom. Aqui aceitava até 14. 14,5. Tá dando 26. O então, super ótimo. para quem gosta de tecnologia aí. Tá? A gente pode vir aqui também. Marker. Market to peak, né? Ó. E já vai direto pro pior ponto. Ó. Foi aqui, abaixo de zero aqui. Tá dando aqui ó, 25 O ideal Assim, acima de 14 já tá bom dando 25, o pior ponto que é aqui, o traço do pra cá E vamos ver qual que é o pior Aliás, o melhor ponto aqui, nesses né, nulos aqui, né Vai ver aqui, o Mark to Value Que é o vale, né, da curva Aqui Tá vendo, ó Aí tá dando aqui 30.9 Então, super bom Aí você vai falar, por que que não seria Não, não seria uma reta Sendo que tá dando curvas, é né, por sinal. Por que, gente? Porque a gente pegou aquela reta e foi dando zoom, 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 até dar esses picos aqui, ó. Tá? Como se fosse um, uma lente de aumento na reta. Aí a reta tração é uma curva, né? Tem até um jargão na engenharia que a gente fala assim, dois pontos é uma reta, mais de dois pontos já vira uma curva. Impressionante, mas é bem assim mesmo. E é isso aí, ó. Esse é o site master, Ferindo a carga que vai para o nosso cliente hoje aqui. Vendemos também ó, kits de aferição para o site master, que esse produto se perde muito em campo, né? Cai da torre, cai do chão, sei lá, desaparece. Aí acontece? Vendemos kits aqui, ó, nacional, gerando empregos aqui no Brasil, com as nossas cargas são nacionais, gerando empregos aqui no Brasil. Vendemos também fontes de alimentação para o site master, está vendo? Ó, temos duas fontes diferentes aqui. Um alimentando esse, um alimentando esse aqui. Tá vendo aquela amostra aqui? ó Carregando aqui o site master, né? Esse daqui também não, tá com a bateria. Está sem bateria. Esse aqui não vai mostrar porque está sem bateria, só mostra energizado. E é isso aí, ó. Então vendemos kits de calibração para site master. E vendemos também cargas de RF, desde 50 watts até 500 watts, com atenuador fixo, com amostra de sinal e etc. Veja os nossos outros vídeos rolando aí, tá bom? Muito obrigado por ver nossos vídeos. Um abraço! E até a próxima aí. Valeu aí, hein? esse é o que o nosso nível aqui, ó. Melhor caso da carga aqui, ó. 30.96. Tá vendo o gráfico aqui no, no nulo? E a gente pode passear o gráfico e levantar ponto a ponto aí. Para trabalho de engenharia, cursos técnicos, a gente faz o traço aí. Levanta o gráfico na unha, né? E é isso aí. Muito obrigado aí, ó. Não se esquece de inscrever no nosso canal. Deixar seus comentários. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, fornecendo tecnologia para sistemas celulares e sistemas de radiocomunicação. E alguns produtos para radiodifusão também. Muito obrigado, um abraço aí, valeu aí. Até a próxima aí. Tchau, tchau.